encheu de alegria o Brasil inteiro. Glorioso Antônio, nosso mensageiro, encheu de alegria o Brasil inteiro. Encheu de alegria o Brasil inteiro. Viva Santo Antônio! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Ó Jesus Santo Antônio, com Deus e divino braço, fazendo com que ele esteja em seus amados braços. Seja essa vossa língua, louvo a Deus eternamente. Alcancemos os ouvidos na glória eternamente. Vamos nos alcançar, sair com muita piedade, com muita devoção. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós. Rogai por nós. Rogai por nós. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Rogai por nós, pecadores. Agora na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora de nossa morte. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Viva Santo Antônio! Viva! Viva nosso glorioso Santo! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Vamos continuar o canto, ó que alegria, e vamos cantar junto até aprender. Ó que alegria, ó que prazer, viver meu Santo Antônio resplandecer. Ó que alegria, ó que prazer, viver meu Santo Antônio resplandecer. Vai ficar em Pedra Itália, que me vou para Portugal. Vou livrar meu pai da morte, que vai morrer inocente, que vai morrer inocente. Todo mundo, ó que alegria, ó que prazer, viver meu Santo Antônio resplandecer. Ah, oh, que prazer, viver meu Santo Antônio resplandecer. Os homens, quem quiser colaborar, carregar a imagem de Santo Antônio, pegar no braço que mandou, vamos ajudar, vamos ficar à vontade. É nosso ato de devoção ao nosso glorioso e querido Santo Antônio. Glorioso Santo Antônio, se vossa língua é bendita, fazei que vossa doutrina na minha alma esteja escrita. Sem cessar a vossa língua, louvo a Deus eternamente. Alcancemos e louvemos na glória eternamente. Rezemos um Pai Nosso, uma Ave Maria, pedindo a Santo Antônio, a Nosso Senhor Jesus Cristo, a perfeita imitação deste grande santo. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, todo o povo rezando, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Viva a Igreja Católica! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Viva os devotos e devotas de Santo Antônio! Viva! Salve grande Antônio, Santo Universal, que amparais aflitos contra todo o mal, bem mereceste ter bom amor em vossos braços, pela sua pobreza, ó Jesus, nos deste com a dor e firmeza, bem mereceste ter bom amor em vossos braços.
Aqui tem devoto de Santo Antônio ou não tem? Tem! Tem devoto de Santo Antônio e tem eu! Tem! Quem é devoto de Santo Antônio? Tem! Quem é devoto de Santo Antônio? Tem! Viva Santo Antônio! Viva Virgem Maria! Viva! Viva nosso Pai Francisco! Viva! Oh, meu infinito corpo dele, oferecer-vos hoje, quero, com todo o meu coração, este meu culto sincero. Se foste da Mãe de Deus, tão fino, tão puro amante, peço-vos também que eu seja nesse amor firme e constante. Peço-vos que me ampareis na vida e morte também, até que me conduzais à Santa Jerusalém. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Todo povo, bendita sois vós, entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Pregador do Evangelho, intercedei pelo povo abandonado, intercedei para sermos mensageiros da justiça e da esperança. Recebe. Santo Antônio, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Intercedei a Deus por nós. Vós, irmãos dos peregrinos, intercedei pelos pobres e doentes, intercedei pelos tristes e abatidos, intercedei pelo povo de Juazeiro, intercedei. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Vamos esperar o santo e a gente vai atrás do santo com muita paciência. Quem é devoto de Santo Antônio? Quem é devoto de Santo Antônio? Viva nosso glorioso Santo Antônio! Viva! Ó Antônio, que foste na terra aclamado modelo de amor, dai-nos fé, dai-nos paz e coragem nesta vida de luta e de dor. Dai-nos fé, dai-nos paz e coragem nesta vida de luta e de dor. Salve, salve, teus filhos cearense, tua pátria querida e gentil, e do trono que tens lá no céu um olhar sobre o nosso Brasil. E do trono que tens lá no céu um olhar sobre o nosso Brasil. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Lembrai-vos, ó glorioso Santo Antônio, amigo do menino Jesus e filho querido de Maria Imaculada, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que têm recorrido a vós e implorado a vossa proteção tenha sido por vós, ó Antônio, abandonado. Animado de tal confiança, venho a vós, ó Santo Antônio, fiel consolador dos aflitos, gemendo sobre o peso dos meus pecados, prostro-me aos vossos pés. E pecador como sou, ouso aparecer diante de vós. Não rejeiteis, pois, a minha súplica, vós que sois tão poderoso junto do coração de Jesus. Mas escutai-a favoravelmente e dignai-vos atender-me. Amém. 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 Viva Santo Antônio! Viva! Viva nosso Salvador Jesus Cristo! Viva! Viva a Igreja Católica Apostólica Romana! Viva! Oh, que alegria! Oh, que prazer! Viver meu Santo Antônio resplandecer! Oh, que alegria! Oh, que prazer! Viver meu Santo Antônio resplandecer! Oh, que alegria! Oh, que prazer! Viver meu Santo Antônio resplandecer! Antônio, meu Santo Antônio, dizei aonde morais, que eu quero visitá-lo, já que não sirvo pra mais, já que não sirvo pra mais. Oh, que alegria, oh, que prazer! Viver meu Santo Antônio resplandecer. Oh, que alegria, oh, que prazer. Viver meu Santo Antônio resplandecer. Antônio, meu filho Antônio, Antônio na perseguição, se tens agravo de mim, ajoelha e pede perdão, ajoelha e pede perdão. Oh, que alegria, oh, que prazer, de ver meu Santo Antônio resplandecer. Oh, que alegria, oh, que prazer, ver meu Santo Antônio resplandecer. Esse homem não me matou, nem por mim ele pecou. Por um Deus que nos criou, ele antes me aconselhou, ele antes me aconselhou. Oh, que alegria, oh, que prazer, de ver meu Santo Antônio resplandecer. Oh, que alegria, oh, que prazer, de ver meu Santo Antônio resplandecer. Viva Santo Antônio! Viva! Oh, angélico Santo Antônio, com Deus menino nos braços, fazei com que ele nos prenda em seus amorosos laços. Sem cessar a vossa língua, louvo a Deus eternamente. Alcancemos e louvemos na glória eternamente. Santo Antônio, rogai por nós. Aqui tem devoto de Santo Antônio? É. Quem aqui é devoto de Santo Antônio? É. Quem aqui é devoto de Santo Antônio? É. Viva nosso glorioso Santo! Viva nosso Redentor Jesus Cristo! Viva! Viva a língua bendita de Santo Antônio! Viva! Glorioso Antônio, nosso mensageiro,
encheu de alegria o Brasil inteiro. Encheu de alegria o Brasil inteiro. Glorioso Antônio, nosso mensageiro de alegria. Encheu de alegria temendo que em São Vicente alguém apagasse a luz. Daqui para conservá-la foi viver em Santa Cruz. Nosso Antônio, nosso mensageiro. Encheu de alegria, cinco luzes franciscanas que com martírio morreram em Marrocos do desejo do martírio e acenderam. Glorioso Antônio, nosso mensageiro. Encheu de alegria o Brasil inteiro. Trocou impureu a culpa e fez nome dele mudança, porque de seu sangue lustre não queria ter lembrança. Todo mundo, glorioso Antônio, encheu de alegria o Brasil inteiro. Toma o nome de Antônio, foi que eu só fiz bendito. O seu nome que fez muito próprio de todo Egito. Glorioso Antônio, mensageiro, o Brasil inteiro. Ó Jesus Santo Antônio, luz do mundo residente, dai a voz para que eu possa ver a Deus eternamente. Sem cessar a nossa língua, louvar a Deus eternamente, aos anseios do novo. Não muito amor que a destina, tanto que abrasado enfim, que abrasado nessas chamas era humano, era assim. Glorioso Antônio, mensageiro, viva Santo Antônio! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Viva Santo Antônio! Viva! Oh, que alegria! Oh, que prazer! Se ver meu Santo Antônio esclarecer! Oh, que alegria! Santo Antônio resplandece. Levanta-te com fogo, por um Deus que nos criou. Vem dizer com tua boca, este homem não te matou, este homem não te matou. Oh, que alegria!
prazer. Vencer. Eu vos peço lá do céu,
Glorioso Antônio, nosso mensageiro, encheu de alegria o Brasil inteiro. Encheu de alegria o Brasil inteiro.